Oi. Oi. E aí, saindo do trabalho? Aham. Você tem cara de quem faz arquitetura, acertei? Faço direito. Legal. Já formou? Já é advogada? Não, tô acabando. E você consegue adivinhar o que que eu faço? Enche o saco das pessoas que estão esperando o ônibus. Te fazendo companhia. Não preciso. Posso então só te fazer uma pergunta? Qual é o seu maior medo? Pra que você quer saber isso? Nada demais, só quero te mostrar uma coisa. Já que você tá com o celular aí, você gosta de desafio? Acho que sim. Então abre aí, baixa o aplicativo Moop. Fazer o seguinte, quando eu chegar em casa eu procuro. Baixa, você vai achar legal. Dois ovos e dois peixes. Vai. Tô na 3G, cara. Vai gastar minha 3G com isso, não. Eu paro de pentelhar depois que eu te mostrar isso. Mupi. Isso. É esse aqui? É, esse mesmo. Esse é um aplicativo de desafio. Você tem vários desafios. Por exemplo, desafio do Medologia, que é qual o seu maior medo ou fobia. Aí você faz uma postagem sobre isso, pode ser uma foto, pode ser alguma coisa escrita, um vídeo. E aí a melhor postagem ganha um prêmio em dinheiro. É legal. Olha, por exemplo, esse vídeo. Abre. Esse primeiro aqui? É. Ai, garoto, que coisa horrível. Tenho pavor de serial killer. Então, esse é o seu maior medo. Ai, sem dúvida.